Portugal. O melhor de sete. O melhor de sete.
nesse momento o jogo está 3-0 para Dudu. Dudu, 19 pontos, Carlinhos, 14. Dudu, 29, Carlinhos, 14. Bola espetacular. Uma frente 34, Dudu, Carlinhos, 14. 20 pontos de frente pro Dudu. Dudu passou a bola e deixou um sinuca, perdeu 7. Perdeu mais 7 pontos. Mais 7,
com 39 pontos, Carlinhos com 28. Dudu passou para 41 pontos, Carlinhos 28. Lembrando que é semifinal, quem ganhar aqui já está na final. Dudu passou para 48 pontos, Carlinhos tem 28. 20 pontos é a diferença. Carlinhos defendeu, acho que Dudu arriscou na bola 7, me parece que ficou esmucado novamente. Quarenta e oito pontos Dudu, 35 Carlinhos. Bora, campeão! Dudu, botou uma bola espetacular, certo? Passou para 55 pontos, voltou a diferença. Ficou mais 4, passou para 49. Mais 6, foi para 65, colocando 5, ele encerra a partida. Partida encerrada, Dudu, finalista. Grande jogo. Eu vou desligar, porque eu vou para outra live. Na outra live, está jogando Celinho e Gutiérrez, ainda está nas partidas, ok? Quem quiser, vá para lá. Um abraço e obrigado.